que é um tema que toca a todos de forma diferente. Então, quem é jovem é tocado de um jeito, quem é mais velho é tocado de outro. Então, para mim, e no texto representava um personagem que era a representação da juventude, é você entender que o futuro, a velhice, ela é concreta. E ela vai chegar, e ela tá aqui, e ela tá mais perto do que você imagina. Então, essa concretude de que o tempo passa, acho que é um grande choque de quem vê a peça, de quem tem é mais novo. Ver pela primeira vez falando realmente, o tempo vai passar. Porque quando você é jovem, você fica pensando. Você acha que tudo nunca vai acontecer com você. Então eu acho que é isso, você começa a ter um olhar mais carinhoso. Um entorno, um diferente, com as outras gerações. Eu acho que eu acabei ficando mais atenciosa e acolhedora para essa diferença, para esse choque de geração. E nesse processo todo, qual a importância do Fernando Silvério em conduzir essas três atrizes? O Fernando, eu nunca tinha trabalhado com ele. Ele realmente maravilhoso, ator, que ele ganhou dois prêmios essa noite, com o Hernani e com a Débora. E ele é isso, ele é um diretor de ator, ele coloca o ator na maior potência que tem. Ele consegue fazer com que o ator se sinta confortável e ao mesmo tempo crie junto, se sinta potente para dar o que ele tem. Então ele faz de uma forma muito sutil, e o ator ganha cada vez mais potência. Ele tem uma delicadeza de direção que me lembra, fazendo um paralelo com o cinema, do Clint Eastwood. Estava vendo um depoimento do Tom Hanks, o Clint Eastwood é aquela fala mansa, ele leva o ator sem o ator sentir que está sendo dirigido. Exatamente, você não sente que você está sendo dirigido. Ele conduz de uma forma muito suave. Análises dele são muito sutis e muito generosas e muito gentis. Então você se sente num terreno muito fértil para poder florescer. E agora projetos profissionais. Agora eu estou na novela Guerreiros do Sol, que é uma novela do Globoplay, com a direção geral do Papinha, e o texto é do Jorge Moura, do Sérgio Rodenberg. Então eu tenho sempre muita vontade de trabalhar com eles. Eu admiro muito o trabalho deles. Isso para mim está sendo um sonho se realizar. Olha, muito sucesso na tua trajetória profissional.